Olá, meu nome é Márcio Petrone e eu sou artista plástico, sou pintor e convido vocês a saber como funciona a pintura a óleo. Não só a pintura a óleo, como outros desenhos, o desenho a carbono, o desenho a lápis, mas principalmente a pintura a óleo, que é uma técnica muito saborosa, muito gostosa de fazer. Então, por exemplo, aqui tem um quadro de uma paisagem do Rio Grande do Sul, de um campo que está em andamento, que eu estou fazendo, já venho trabalhando nele há algum tempo. E pintar é uma coisa muito gostosa, muito prazerosa. Então, a gente vai aprender a trabalhar os diversos pigmentos, trabalhar com uma paleta profissional, com pigmentos profissionais, trabalhar as cores transparentes, as cores opacas. Então, a composição, uma boa composição para formular um desenho, a importância de cada cor, da gama tonal, das temperaturas, das perspectivas. Então, tudo isso nós veremos nesse curso. Então, convido você a pegar esse equipamento aqui e a gente usar só como, talvez, referência para pintar o que a gente está procurando fazer. E sossegar ele um pouquinho ali, sossegar toda essa rede externa de informação que muitas vezes não queremos, ele nos interfere muito nos nossos desejos, nas nossas vontades de autorrealização, e trabalhar um pouco das coisas que traz realização, que pode trazer realização para nós, né? Então, se você tem vontade de pintar, de aprender e de conviver num grupo interessante de amigos que se formam ao longo do curso, vem conhecer o meu ateliê e o curso que eu faço, que eu ofereço. Sempre às segundas tenho quatro horários. Segundas-feiras, das 16 horas às 18h30. Depois tem um grupo na parte noturna, na segunda-feira também, das 19h às 21h30. E na terça, o mesmo horário, das 16 às 18h30 e das 19h às 21h30. Tá? Vem conhecer, vem fazer uma aula, testar, tirar a habilidade latente que pode ter dentro de você, porque pintar é uma coisa muito gostosa, muito agradável. É um momento que a gente se dá para si mesmo e que isola um pouco desse frenesi do tempo, né? Do imediatismo. Então, aprender a trabalhar e vivenciar um pouco mais concentrado e fazer as coisas que vocês querem, que estão dentro de vocês. Aprender a fazer, por exemplo, uma marina, aprender a fazer uma paisagem de campo, uma composição de flores, uma natureza morta, uma anatomia humana, um rosto, um retrato, que são obviamente mais difíceis. A pintura la prima, que é feita do começo até o fim de uma tacada só também, que é uma técnica mais avançada, mas que está tudo dentro do projeto do curso que eu ofereço e que é particularmente muito agradável. Fazemos com amigos, com pessoas sempre que se tornam muito queridas e amantes das artes, né? A arte não tem tempo. A arte que fez Leonardo da Vinci, que fez Rembrandt, que fez posteriormente Van Gogh, que fez Lucian Freud, que fez Francis Bacon, até as artes contemporâneas, até as grandes instalações. Isso tudo, cada uma tem o seu valor em sua época. E também estudamos todas essas épocas. Veremos e analisaremos todas essas pinturas, esses pintores e as técnicas que foram usadas pertinentes a cada desenvolvimento, não só industrial e técnico, de cada época, né? E as preferências dos principais artistas da história da arte ocidental, tá? Tenta, vem fazer, faça contato, apareça no ateliê, faça uma aula sem compromisso para sentir como é bom pintar, fazer a pintura aí, tá? Bom, aqui nós estamos vendo essa cadeia de montanhas aqui no Rio Grande do Sul, o quanto nós podemos distanciá-la, fazendo uma perspectiva, uma perspectiva aérea, que é chamada isso, né? que se denomina esse efeito, que se coloca as cores mais suaves no último plano de uma pintura. Então, uma pintura ela pode ter alguns planos,
de distanciamento, o terceiro plano, o último plano, um segundo plano aqui dessa vegetação, e um primeiro plano aqui. Então, no caso, essas pinturas se divide em basicamente três planos principais. Então, as cores vão perdendo potência conforme vão se distanciando. Esse quadro, obviamente, está no meio do caminho, ainda está um pouco longe de ser finalizado, mas para vocês terem uma ideia de como se faz, de como se pinta uma paisagem. Vou fazer uma demonstração também de uma marina, de uma anatomia humana e também de composições particulares, né? Numa arte mais moderna. Ok? Vem experimentar. Aqui temos um outro tipo de paisagem, uma paisagem com vários planos de interpretação. Então vemos de cima um córrego que passa aqui, de montanhas, né? A região da Serra da Mantiqueira. Então, bambus que estão sendo trabalhados, ainda a vegetação, primeiro plano, segundo plano das montanhas, terceiro plano, quarto plano. Então, já uma paisagem com vários planos de interpretação, não só de cores, como de efeitos, né? E o céu também, que tem a sua relevância nessa pintura, né? Então, nessa pintura, que eu também estou em andamento, vocês podem ver um pouquinho do trabalho aqui, no desenvolvimento das cores do bambu. Então, você vai aprender a trabalhar com as tintas transparentes. Então, a importância que tem as tintas transparentes, que tem as tintas opacas em cada etapa do trabalho da pintura a óleo. Porque a pintura a óleo é um trabalho que é feito em camadas, em etapas, né? Então, tem a primeira camada, tem um tempo de secagem da primeira camada, depois a segunda camada. Então, é a pintura mais sólida que se tem, e, no entanto, é mais valorizada, né? Então, os pigmentos profissionais, por exemplo, um pigmento da Rembrandt, que é da Talens, que é a empresa se chama Talens, holandesa, é feito para durar aproximadamente 200 anos com temperatura adequada e luminosidade, né? Então, dentro do museu, um quadro hoje feito com um pigmento profissional, ele vai durar perto de 200 anos sem alterar muito a coloração que foi colocada no momento da pintura, né? Então, a tecnologia dos pigmentos, das tintas hoje, e o nível de toxicidade nulo, praticamente, faz com que a pintura a óleo seja uma técnica muito gostosa, muito saudável, né? Então, e muito prazerosa, porque são feitas em camadas, é possível se fazer correção. Então, é uma técnica muito boa para se aprender os valores de todas as outras técnicas também, né? Então, aqui temos um bambu. E vamos aos poucos desenvolvendo o volume desse bambu. E muito trabalho pela frente ainda nesse quadro, mas muito prazeroso. É uma técnica de concentração e de prazer, de autoconhecimento, né? Nós trazemos através das nossas pinturas muita informação do que a gente sente, do que a gente pensa como cores, como paisagens, como escolha dos ângulos. Então, um quadro é um recorte de um espaço que consideramos belo, né? No caso de uma paisagem. No caso de uma composição, seria a inclusão de muitos aspectos dos quais tem relevância para a gente, falando do figurativo. E até mesmo a pintura abstrata, ela tem uma relevância de cores, de pinceladas, de gestos, de distribuição de tinta. Então tudo isso está associado ao interior, à personalidade e à particularidade de cada um. Por isso a arte é uma coisa tão valiosa e nunca terá fim, né? Porque é uma impressão digital, seria da moral e da personalidade de cada um mesmo, né? Então, vem, tenta fazer. Marinas. Então, a pintura de mar nas praias brasileiras também é muito gostoso, muito saboroso. E relativamente mais rápido de se fazer, né? Porque não tem tantos elementos, muitas vezes, de composição, como tem uma paisagem no campo, com montanhas, com árvores, com água, com reflexo, lagos, animais. Então, a quantidade de elementos também
gera a complexidade de uma pintura e o bom senso, né, e inteligência na disposição desses elementos para fazer uma boa composição, para não sobrecarregar, né? Então, nas marinas nós temos normalmente uma condição um pouco mais fluida, mais simples, né, de elementos e espaços, né? Então, normalmente ficam muito bem em formatos horizontalizados de tela e é muito saboroso de fazer também. Então, como vocês podem ver, aqui uma praia, um barco, aqui pequenos formatos, que também são bastante delicados, não são tão fáceis de fazer, né? Então, os pequenos formatos e os grandes formatos são trabalhos um pouco mais avançados, né? Então, sempre é bom começarmos em tamanhos médios, né? Mas é muito gostoso de fazer também. Gostoso de estar, inclusive, no local para fotografar, trazer as referências para trabalhar em ateliê. Ou mesmo trabalhar no local, depois com um pouquinho de experiência a mais, né? Muito saboroso também fazer o exercício das marinas a óleo. Tá bom? Vem tomar esse sol. Pintura de localidades, de cidades, né? Fotografias que a gente eventualmente tira viajando. Então, nesse caso, duas referências da cidade de Paris, e que tem todo esse reflexo, essa riqueza de luzes, de cores, né, em alguns ângulos muito, muito interessantes desses cafés, muito charmosos, né? Então, também muito gostoso de pintar, de a gente tirar uma foto viajando e depois compor essa foto, fazer uma interpretação do que a gente viu, do que tanto nos marcou. É muito gostoso fazer isso, né? Então, a vantagem da pintura do ateliê e de fazer esse exercício da pintura a óleo, de dominar a paleta, a gama de cores, né, dos quais dispomos hoje, e que é muito ampla, mas sabendo trabalhar bem com 20, 25 cores é mais do que suficiente. Não se precisa ter 50, 60 tubos de tinta como se fazia há um tempo atrás. Então, a mistura dos bons pigmentos fazem uma boa estrutura de coloração na tela, né? Então, tudo isso vamos aprender. Como trabalhar as cores, como envernizar, como preparar uma tela, como fazer uma imprimatura, que é o início da pintura, como trabalhar as velaturas. Então, as técnicas da pintura a óleo são muitas, são variadas, são de bastante contraste, contrastes texturais, os contrastes de coloridos, de tudo isso, analisaremos e aprenderemos juntos, tá bom? Então é isso aí também, uma outra vertente que é muito gostosa de fazer, muito saborosa. Vem fazer a sua foto também. Um outro tipo de linguagem, bastante acadêmica, então onde se valoriza não só a perfeição do desenho, extrair o máximo da personalidade de uma pessoa através da composição de um retrato, no caso um retrato de frente, o que dá um tipo de desafio. Os retratos de lado, com o rosto voltado de lado, oferecem outro tipo de desafio, sempre explorando composição de luz e sombra, que é obviamente intrínseco a qualquer luminosidade que recebemos, né, que um rosto recebe. Então, quando observamos as pessoas, por exemplo, sentadas dentro de um transporte público ou num restaurante, como cada rosto, em cada posição, recebe um fluxo de luz, sombra e reflexo do ambiente, né? Então, tudo isso deve ser explorado na composição de um retrato e sempre visando a coerência da paleta, da gama de cores particular de cada um. Então, os retratos, por exemplo, do expressionismo, são feitos com um outro tipo de ideia, um outro tipo de composição e mesmo de cores. Do impressionismo, completamente diferente também do expressionismo. Do período mais antigo, da Renascença, também com outras ideias de virtude, de devoção à religião. Então, cada período oferece um tipo de composição de retrato, de colorações, e de formas, né? Agora, a particularidade tonal, as cores, isso é de cada um, né? Claro que a época influi também, porque os pigmentos industrializados de 1841 para cá, onde as tintas começaram a aparecer em pequenos tubos de estanho, né? Então esses pigmentos são mais, obviamente, estruturados do que o que se fazia no passado. No passado, cada pintor praticamente construía o seu pigmento, né, através de uma série de matérias-primas e orgânicas diferentes, particulares, né?
Então, há um outro tipo que também precisa um pouco mais de acuidade, de treino, de trabalho, de prática, para se chegar a resultados convincentes, mas que também é praticado e é ensinado em meu curso aqui, em meu ateliê. Então, se você também tem vontade dessa vertente, está à disposição, tá bom? Vem tentar. Aqui temos o desenvolvimento de uma anatomia humana, numa linguagem um pouco mais solta, um pouco mais moderna. Então, com cores um tanto quanto contrastantes, né? A oposição do vermelho e do verde, que são cores opostas, e uma interpretação um tanto quanto mais associada à linguagem mais moderna, não tão acadêmica, não tão clássica, né? Então, um outro tipo de composição, aonde se preserva a diagonalidade de composição e uma certa sensualidade, né? Inclusive um mistério nessa composição, né? Como uma pessoa relativamente escondida ali, ou nebulosa, né? Tá? Ou participativa, mas de uma forma coadjuvante, né? Então, é uma composição de outro tipo de pincelada, de outro tipo de linguagem, que cada um vai descobrir o quanto se adapta com cada período, o que quer fazer com a sua expressão interna, né? Ok? Outro tipo de linguagem um pouco mais moderna da anatomia humana. Aqui temos uma outra proposta, um outro tipo de pintura, um pouco mais associado ao período moderno, e uma composição, né? Então são coisas, são linhas, convergências, pontos importantes de equilíbrio. Isso não tem como, eu acho, se ensinar a fazer, tem como se analisar, como se observar. Mas esse tipo de composição e de pintura seria a expressão de cada um. E com um pouco mais de conhecimento, né? Então, aprendendo a formar, começa a se construir uma linguagem própria, né? Podemos analisar os equilíbrios e tudo mais, mas não tenho como ensinar. É diferente da arte acadêmica, né? Diferente, por exemplo, de pintar uma paisagem, uma natureza morta, um vaso de flores, ou mesmo a anatomia humana, onde precisa muito exercício, muita prática, repetição, acuidade, né, para dominar a técnica. Então, isso é possível, obviamente, se ensinar. Mas a composição que cada um faz, ou mesmo que se cria, isso é uma característica de cada um, né? Então, que conforme o desenvolvimento, se o aluno quiser partir para esse tipo de caminho, um pouco mais moderno, para procurar a sua própria expressão e composição, inventividade, criatividade, né? Tem pessoas que são mais criativas, outros procuram uma técnica mais acadêmica, então varia. Mas tudo isso pode ser estudado e analisado. Podemos fazer juntos. Então, tá aí mais uma vertente de trabalho, ok? Bom, e da pintura, uma coisa que eu gostaria de falar para vocês, que muitas coisas que me perguntam, tá? Talvez uma das perguntas mais feitas e da curiosidade de quem não pinta e de quem não conhece os processos de composição de pintura na pintura a óleo, é quanto tempo você demora para fazer um quadro desses, né? Então, as pessoas se impressionam com os efeitos de luz, de sombra, tudo é técnica, tudo é possível se aprender, e através da prática vai se conseguindo resultados particulares, pessoais, com a própria pincelada, com a própria interpretação, com as próprias cores de preferência de cada um, e mesmo que se ensine as particularidades e a técnica da academia, cada um vai desenvolver as suas peculiaridades, né? Então, cada pintura de cada aluno sempre vai ser um pouquinho diferente de seu professor, de seu mestre, né? Então, o que eu respondo é que um quadro desses leva muitas horas para ser feito e muitas camadas. Mas as horas, o tempo, eu não posso dizer que o tempo em arte seja uma qualidade proporcional em relação tempo-qualidade. Não necessariamente, como Picasso disse um dia, né, que fez um desenho para uma senhora em poucos minutos e cobrou uma grande quantia por aquele desenho, e ela respondeu, mas o senhor fez esse desenho em minutos, vai me cobrar esse valor exorbitante? Ele falou assim, a resposta dele é perfeita em arte.
Eu demorei mais de 20 anos para poder fazer um desenho desses nessa qualidade em minutos. Então, a prática, o talento, a qualidade são coisas um pouco imensuráveis, né? Então, o que importa é o resultado do trabalho, né? E a valorização da arte, os valores aplicados, né? Os preços cobrados, também é uma coisa um tanto quanto incógnita, né? Muito particular de cada tempo, de cada gosto, de cada moda e de cada qualidade também de trabalho, né? Então, são muitas horas para fazer um trabalho desse, bastante imersão, bastante prazer. Posso assegurar para vocês que quando começamos a desenvolver um pouco e a dominar um pouquinho da técnica das artes plásticas, o prazer é muito grande. E falando de tempo, a proposta é justamente de trabalharmos um pouco a nossa respiração um pouco mais profunda, de sentar na frente de uma tela e trabalhar durante dezenas de minutos ou horas em cima de um trabalho, de se abstrair um pouco desse frenesi, dessa loucura de poluição sonora, visual e tudo mais. Então, a agilidade faz sentido só se houver um relaxamento, né? Mas esse tipo de relaxamento, eu não estou propondo uma coisa passiva. Não, não é passivo, é um relaxamento ativo, né? Onde colocamos conceitos, conhecimento e tudo mais. Então, é muito prazeroso. E, ao mesmo tempo, um exercício que vamos trabalhar com a nossa parcela mais íntima, histórica e moral, de uma forma um tanto quanto convincente. Então, há uma autodescoberta muito interessante quando se trabalha a arte. Aliás, a arte, eu acho que nada mais é do que exatamente isso. A autodescoberta, a autoexpressão, né? Então, trazer à tona a beleza mais profunda acumulada das características humanas e do belo das belezas externas, compiladas numa alma sensível de um artista, né? Então, quem sabe você também é um artista e não saiba, né? Ou talvez saiba e ainda não teve o atrevimento, a coragem ou a vontade de experimentar. Vem experimentar. Então, faça arte. É uma coisa que preserva, eu acho, que a qualidade do seu tempo, tanto para suportar a agilidade e o frenesi da temporalidade moderna, como de trabalhar a sua expressão interna e conviver melhor consigo mesmo. Vem experimentar. Estou à disposição, Ateliê Márcio Petroni, eu estou em São Paulo, na região da Pompeia, e será um prazer conhecê-los. Tá bom? Grande abraço.